E aí, galerinha do canal, estamos aqui para mais um vídeo extra. É aqueles vídeos divertidos de fazer porque eu me diverti enquanto executava o vídeo e tudo de bom aconteceu. Nós estamos com campanha no Apoia-se, então curte lá o Apoia-se, dá uma força para a gente ir para a Command Fest. Então tá lá os valores para a Command Fest que a gente precisa para fazer diversas e mais promoções como as que a gente tem feito para vocês. Então, se você puder contribuir com R$ 50, você ajuda a gente a chegar na meta do Open Bundles e avisa para um amigo, avisa para pessoas que podem contribuir, que podem ajudar a gente a chegar nas metas para a gente ter mais sorteios do que os anunciados. Então, tipo, seriam dois sorteios para quem contribuir com até R$ 50. Se a gente chegar nas metas, serão mais. Então, tipo, curte lá, avisa o pessoal que tem a campanha do canal, dá uma força pra gente. Nós tivemos hoje na Omniverse, aí tipo, até durante toda a madrugada. Teve o Board Games SP ontem, aí durante o período da tarde pudemos participar de diversos jogos, né, divulgados pela Board Games SP, como o Cerco a Runedar e o Bitoco. Aí vai algumas vídeos aqui referentes a isso, né? Então dá uma olhadinha nos vídeos, ver como foi divertido para quem esteve lá. E aí, obrigado por curtir o canal, continue sendo as melhores pessoas, obrigado. E aí, galerinha do canal, estamos aqui mais uma vez na Virada Nerd, na Omniverse. O jogo é recomendado para essa vez foi o Cerco de Runedar. É uma aventura cooperativa de medieval. O jogo parece ser bem a pampinha, pelo que eu entendi. Aparentemente tem bastante estratégia. E as miniaturas são da hora também. Ele é cooperativo, né? Todo mundo contra o. Para defender a castela, por exemplo. É o que sair antes dos ossos. Aí a gente vai jogar e vamos depois dizer para vocês a impressão do jogo. No Board Games SP, na Virada Nerd, na Omniverse. Seus nomes? Eric e Christian. João Márcio. O que vocês acharam de jogar o Cerco de Runedar? Muito bom, adorei. Aí vocês têm costume de jogar sempre? Vocês vêm de vez em quando? É a primeira vez que eu vim, gostei bastante da experiência do jogo, cooperativo. Não é muito meu estilo, mas mesmo assim o jogo era muito legal mesmo. A pegada, os itens, o deck building, nota 10. E o que você acha? Eu gosto de jogo de cooperativo e gosto, jogo sempre e achei bem legal o Cerco de Runedar. Aí, muito obrigado pela participação no canal. Aí, obrigado. Gente, eu sou um péssimo alocador de recursos e olha o jogo que eu escolhi pra jogar, Bitoco. Todo jogador de board me fala mó bem desse jogo, eu vou testar dessa vez, hein? Aí fica mais aí a gente vai mostrar quem ganhou o jogo depois. Aí eu vou aprender a jogar agora. Qual o seu nome? Vitor. Vitor, você já conhece o Bitoco, você ouviu falar, como você tá vindo no evento? Vou conhecer agora. Eu tinha visto já as peças e tudo mais, mas vamos jogar agora. Aí, tipo, você já viu alguma coisa antes do coisa? Como você conheceu o Board Game SP? O Board Game SP eu conheci em 2017, através de um amigo meu que conheceu pelo Facebook. E desde então eu frequento todas as edições. Aí, tipo, sempre procurando jogos novos ou você tem aqueles preferidos? Eu não entendi. Sempre procurando jogos novos ou você tem aqueles preferidos? Sempre jogos novos. Normalmente tem algum outro que eu já conheço e aí eu vou jogar com a galera também. Mas normalmente para conhecer novos jogos. Aí, muito obrigado pela participação no canal. Obrigado.